Oi pessoal, meu nome é Emerson Guimarães, Bidu, tá? A gente vai estar mostrando a posição aí voltada para os graduados, tá? Posição de lapela, beleza? Uma variação aí indo para o braço. Então eu estou dominando a lapela do meu adversário, estou dominando fazendo pegada na calça e com a dela riba. Vou jogar a lapela para dentro da minha perna, tá? E vou entrar na posição como se eu estivesse fazendo a guarda-laço. Aquela guarda que a gente direciona o pé aqui no braço. Vou entrar da mesma forma, só que na lapela. Eu entro o meu pé lá e atolo o meu pé lá no fundo, lá da lapela do meu adversário. Agora eu vou sentar trocando a mão, fazendo a troca de pegada. Então eu dou uma balançadinha aqui, ó, sento e troco a mão, tá? E vou ouvir a minha perna e a perna do adversário na mesma lapela. Agora eu vou fazer a troca de mão por trás da perna do meu adversário. Só que aqui de primeira eu já não tenho espaço, então para mim fazer essa troca eu preciso direcionar o meu corpo para frente da pegada. Então eu dou o pêndulo aqui, balanço, faço a troca e volto, tá? Aí o que que acontece? Eu vou para raspar o meu adversário numa situação que é mais comum nessa posição, que é a situação onde eu bato a perna aqui nas pernas dele. Só que quando eu vou fazer, o meu adversário conhece a posição e ele vai pular a minha perna, tá? Ele passou a minha perna, eu não consegui chutar ele, desequilibrar ele para fazer a raspagem. O que, que eu vou fazer? Eu vou apoiar o meu cotovelo e o meu joelho no chão, tá? Vou dar um rolamento, caindo no braço, tá? Conseguindo indo para o armlock no adversário.